uma slime, uma bolha slime grande e eu vou partir ela em vários pedaços e colorir. Então vamos para o vídeo. Então, gente, eu vou pegar aqui minha cola branca e vou despejar tudo aqui dentro. Muita cola, olha aqui, ó. Vou tirar aqui a tampa. E vou pegar o resto que tem aqui. Não tem nada aqui. Pronto. E agora eu vou dar uma misturadinha. Muita cola. Eita. E eu vou... Bom, gente, eu não vou colocar a tinta porque aí eu vou colorir ela em várias cores. Então, eu vou logo começar a ativar ela. Pegar aqui a água boricada. Muita água boricada mesmo, ó. Vou dar uma misturada aí. Bom, gente, pra quem não conhece, isso aqui é água boricada. Tem na farmácia, você encontra em qualquer farmácia, tudo bem? E você vai colocando a água boricada aos poucos na sua slime. Se você quiser fazer grande, você faz. E se você quiser fazer pequena, você também faz. Colocar mais. Olha. Muita cola. Gente, no próximo vídeo eu vou trazer aqui enfeitando slime com glitter. E agora eu vou colocar o bicarbonato de sódio, ó. Você também encontra na farmácia. Isso aqui. E eu vou colocar bastante. Ó. Colocar mais um pouco. Olha, gente. E tem que ter braço pra